O presidente Lula acaba de sancionar nesse instante a lei que cria o Ministério, o MEMP, que é um ministério que envolve hoje 20 milhões de MEIs e de pequenas empresas em todo o Brasil. Essa é uma conquista importante que vai permitir que essas pessoas tenham reconhecimento do governo federal, possam ajudá-los, emprestar dinheiro com vantagem e, ao mesmo tempo, que eles gerem mais emprego. O Pedro Márcio, na verdade, é o primeiro ministro que vai dirigir uma coisa muito importante no Brasil, que é o empreendedorismo, empresa de pequeno porte. Ou seja, envolve milhões de homens e mulheres nesse país que estão desorganizados, e esse ministério visa organizar essa gente e tentar, junto com ele, discutir a conquista da cidadania, sobretudo, quem sabe, a criação de um cartão para que a gente possa fazer com que essa pessoa possa ter o mesmo empréstimo que qualquer outro brasileiro ter no banco. Ou seja, o companheiro Márcio está cuidando disso com a Haddad, e eu espero que ainda até o meio do ano a gente possa anunciar definitivamente a organização dessa categoria que é tão importante para o emprego no Brasil e para a sobrevivência individual da própria pessoa. É isso aí, presidente. Parabéns, Márcio. Obrigado. Parabéns, querido. Thank you.